Salve, salve família, sejam todos muitíssimo bem-vindos ao meu vídeo. Eu sou Barbosa, a voz A3. E clã, eu vi essa build aqui na internet. Eu achei que ela pode ser muito da hora se bem jogada, tá? É a build do Venossauro, Venossauro com Petaldense, entre aspas, infinito. Basicamente, a build do Venossauro consiste em a gente tá utilizando os dois itens de redução de cooldown, né? Que é o Energy Amplifier e o Shell Bell, pra reduzir o máximo de cooldown possível, dar mais dano depois do Night Move e tal. E a Muscle Band pra gente ter mais dano no nosso ataque básico. Então, gente, vamos ver como é que funciona o item de segurar que eu vou estar tendo, né? O item de batalha vai ser o Full Heal, porque eu não quero ficar stunado. Porque se eu ficar stunado, coincidentemente, eu não faço nada. Então, vamos tentar reduzir os cuidados o máximo possível e, né, tentar não ser stunado e conseguir dar o máximo de dano possível depois de usar o Night Move. Então, vamos pra partida. Vamos lá, família. Vamos tentar aqui, né, dessa vez, ver se a gente consegue fazer o que a gente queria fazer, né? Os caras não podem dar surrender, pô. Então, sofrendo perante ao Bubba Jungle, família. É isso. Bubba Jungle, esqueça tudo. Joker é meme e perde pra mim no V1. Ô, louco. Vamos ter que estar tirando essa prova em live aqui, tá show, então. Será que ele perde mesmo pra tu no X1? Vamos ter que estar tirando em live. Disputa do século. Tá show versus Joker. E aí, Joker? Falou que tu não se garante com ele no X1, pô. Falou que tu é pato. Do que, Lucario? Tô sem comando, Eder. Tô com PC de backup, velho. Tô sem comando nenhum. Você foi pra assistência técnica. Você usa raiz quadrada? Mano, depende, velho. Depende do qual situação que eu tô lidando no meu dia. Primeira hora eu vejo só a Eternity usando. Não sei quem é a Eternity, família. Meu Deus, 6 AD. Tempo de vacas gordas, é isso. Esqueça tudo. Mano, por que tem um pato? O Jungle Drift veio? Não. Não foi. Meu Deus, o Green já flashou pra frente. Ele confundiu as skills. Não me rouba as abelhas, não. Obrigado. Muito obrigado. Roubou duas. Ih, tô correndo aí, tô correndo aí, tô correndo aí. Ih, vamos invadir? Vamos invadir? É isso? Bloquinho, vamos invadir? Vamos, bloquinho, vamos, bloquinho, vamos. Vamos, blu, blu, bloquinho, vamos, blu, isso, bloquinho, vem, vem, vem. Eita. Vou botar aqui ali, ó. Joga um portalzinho aqui pra mim, Bloquinho. Um portalzinho. Portalzinho, Bloquinho. Aí, Bloquinho. Valeu. Tamo junto. Já tô atrasado. Vamos lá. Concentração. Eu e o Joker estamos fazendo história no bot, Barbazinho. Talvez velho, eu pegue não, o não novo. Passe eles darem surrender, mano. Se eles darem surrender, eu vou ficar full triste, cara. Eu vou ter que ir bot, não vai ter jeito, tá? Eu não chego a tempo pro top. Por conta do invade. Não! Acho que os caras vão dar surrender. Não fala isso não, eles são guerreiros. Eles merecem o like, o joinha no final da partida. Não vai na torre, não vai na torre. Eles precisam ter a falsa impressão de que a gente não tá conseguindo pontuar. É isso. Peguei o último armazinho. Vamos fazer o dredge, é isso. O nosso erro foi ter quebrado duas torres, véio. Eles se sentiram pressionados. Não vamos quebrar a torre, então. Tem um de pé, é bom que pontua dobrado nos lápis, é isso. É tipo isso. Alguém aí tem a voz que parece que engoliu um gás hélio. Vixe, não sei quem é não, hein. A gente não tinha combinado que ia quebrar a torre aqui, né? Se mata, hein, família. Bloque, morre, né? Se mata. Deixa eles terem a impressão de que... Meu Deus. Se mata, aí ele matou os caras. Aí vai, cachorro. Mata. Boa, let's go. Fazer minha jungle agora. É
o Voltas. Voltamos pra Jungle. Mano, família, eu quero muito pegar o nível 13. Eu preciso do nível 13. Pra gente ver o estrago. Mas família é da Barbosa, hora, velho. Comecei a assistir Spix Family Keep, que eu tô com a Arnia. CTZ que ela vai fazer cagada das grandes e vai consertar DPS. Será? Será? É o mangá lá, mano. Dá pra ler depois já o mangá. Olha o Gorgzado aí, família. Sigam o Gorg, mano. O Gorg é brabíssimo, velho. Fala dele. Família, loja estaçãohd.com. Se você quer estampas exclusivas de Pokémon Night, lembrando, novidades chegando em breve aqui na loja, tá? E você quer estampas de Pokémon, cara, não perde tempo. Vem aqui, já bota tua camisa, teu casaco no carrinho, mano. Bota uns 3, 4 do já pra aproveitar o frete. Parcela aí em 5, 6, 6, 10 vezes. Máximo de parcelas que você conseguir. E, cara, no vídeo passado a gente falou da camisa do Ratatá, né, mano? Agora, olha essa camisa do Zubat, mano. Essa camisa do Zubat tá full pog. Eu duvido alguém comprar a camisa do Zubat e me marcar. Vocês não têm coragem, mano. É isso. Tem diversos produtos, mano. Coisa braba, de qualidade. Eu sei que vocês vão curtir pra caramba. Mano, mas papo 10. Essa camisa do Ratatá tá realmente muito bonita nesse roxo. É, eu acho que, tipo, velho, tá sensacional. E em breve, eu e o Andy vamos estar trajando as blusas em live, tá? Então não perde tempo. Pra vocês verem que o produto realmente é de qualidade. Não, família, não, não, não. É isso, quebra a torre. Não quebra a torre, não quebra a torre. O bloco vai quebrar. Bloco troll! Não quebra a torre, não, não. Não. Meu Deus, é uma lagada. Tá trolando meu game. Meu Deus, deu uma lagada. Meu Deus, eu pensei de backup é pegado também. Calma, Barbosa. Pensei de backup, ele dá uma sofrida, mano. Dá uma sofrida. Bora. Agora é, teoricamente, pra gente ter Petal Dancing praticamente infinito. Vamos lá. Pra quebrar. Pode quebrar, agora pode quebrar. Aí, ó, meio segundo, cara. Já tem um Petal Dance de novo, mano. Muito roubado, velho. Não! Meu Deus, eu bloqueei. Ele joguei, matei ele, joguei. Meu Deus. É o lag, é o lag. É o lag, é o lag. Cara, olha isso. Bloque. Não. Mano, eu tenho o Petal Dance infinito, cachola. Sério? Sério? Vai, vai, eu vou te ter lá, vou te ter lá, vai. Eu tenho que acertar um Gigadrain, pelo menos. Meu Deus, por que meu Rupu usou o negócio? Ó, pera aí, ó, meio segundo. Aí, já liguei o Petal Dance de novo. Ai, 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 ai. Furriu pra quem te quero, né? Eu esqueci que eu tinha Furriu. É o costume de usar... É o costume de usar... É... Eject Button. Aí eu tava, tipo... Esqueci do Furriu, família. É isso. Vocês já me zoam todo vídeo que eu esqueço do Furriu. Mais um vídeo pra vocês me zoarem que eu esqueci do Furriu, chat. Essa ult foi de milhões, família. Essa ult foi a... Mano, foi a ult lá da rede social azul, mano. É isso. Do Twitter, família, do Twitter, é isso tudo. Confia, 100% lag. Não, é pior que eu faço, se eu mostrar pra vocês a condição que eu tô jogando aqui, vocês vão ficar meio... Mano, o meio Joker pegado, é um tá mestre, cara. Não, o Joker é muito bom, né? Era pra gente estar tá gravando esse vídeo aqui com a gente, mas ele não quis, mano. Chamamos ele meteu um... Não. Só gravo não. Vídeo com famosos. Como ter habilidade infinita no Pokémon Night. É, mano, exatamente. Ó, eles vão vir, ó. Aí. Não joke. Quer o bloco, não. Meu Deus, Barbosa. O que, que eu fiz? Não, eu, o que eu fiz? Ah, tá. Eu sou um Pikachu. É meme. Ô, louco, Tachou. Por que, que o Joker é meme? É porque ele é muito quebrado no joguinho aí. Eu falar tanto de merda que ele faz nenhuma live só. Meu Deus. Cara, meu Deus, o Talon Flame deu o Night Move na parede, tá? Aí, ó, mano. Consegue. Skill infinita, velho. Botar a base ali rapidão. Pimba. Pode ultar, né? Pode ultar, né? Pimbas. Não, não. Vamos para o Zap. Meu Deus. Meu Deus, tá bom então, né? Morreu? Eu vou. Ah, gente, cara na parede. Eu vou apontar 2 pontos. Cara...
O patinho sumiu. É isso. Vamos, tá pra matar o pato. É isso. Ult direcionada, família. Morreu todo mundo. É isso. O meu Barbosa eu levei. Se cada um levar o seu, é isso. Barbosa da sua ult, o quê? Eu tava parado. Como é que eu saí da ult? O Block entrou na frente. Você não saiu, não. Ah, tá. Olha o carro do ovo. Como é que vem na tua rua? Maluco. Esqueça tudo. Meu amigo. Meu Deus, eu dei uma chupada muito errada ali agora. É isso, família. É Petaldense infinito. Vocês gostaram? Quebrado? Broken? Acho tendência. É difícil você ter o Amplifier e o Shelbel no nível 30? É difícil, mas vai que você é um doido que no começo do jogo achou que o Shelbel era broken e o pô. Acontece, tem gente. Eu tenho o Shelbel upado porque, assim, falta, sei lá, Rock Helmet e Leftovers pra upar, tá ligado? Fora isso, tá tudo upado já. Só fala uma coisa. A maioria das kill papada foi minha, ó. Das kill papada. É, 23. 23 assistências, esse pode. Fala dele, pô. Fala dele. Então, tem que farmar dano, né, família? Tem que farmar dano. Liga o carrinho aqui. Opa, tem um pato ali pra gente farmar dano. O pato é o mais. Ele é meu. Acho que com esse 100 a gente perdeu, família. A gente perdeu. Esse 100 aí foi o 100 da vitória deles. É isso, Cacholinha. Também acho. Cacholinha, tô achando que você tá muito desumilde, Cacholinha. Mas é verdade. A Inê tá perdendo lá. Vem cá, não deixei você sair vivo, não. Não deixei. Não, acho que a gente virou com uns 10 do gol. Mais meus 10, é isso. Viramos o jogo. É isso, ganhamos. Ult na base, ult na base. Ih, não deu pra voltar. Porque eu apertei o botão. Eu não apertei isso, não. Eu não apertei pra voltar ali, não, tá? Eu apertei pra dar ult. Vai ser reportado, cara. Meu Deus. Meu Deus, vocês viram isso, chat? Alô? Isso. Fala do meu Pikachu de 3 óculos. Meu Deus, tava rodando Pikachu de 3. Que cara bom. Lula Crimes. 15 abates, 69k de dano. Tá, não participei muito das lutas, né? Mas tá de boa, foi suave. Meu Pikachu deu 106k de dano. Petaldense infinito, família. Petaldense infinito. É isso. Se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal, compartilha com os amigos, ativa o sininho e pode ir. Fui!